Como se eu estivesse por fora do movimento da vida. A vida por aí, rodando feito roda gigante, com todo mundo dentro. E eu aqui sentada no bar, sem fazer nada. Como se eu tivesse desaprendido a linguagem dos outros. A linguagem que eles usam para se comunicar, quando rodam assim e assim por diante, nessa roda gigante. Não sei se é você que escolhe rodar na roda. Olha, vem pra mim, meu amor. Eu lá tenho cara de quem escolheu alguma coisa nessa vida. Eu duvidei por mim. Todo mundo tinha decorado a tal palavrinha-chave. Estava ali, rodando seguro em seu lugar na roda. Eu tenho uns amigos assim. Fudidos que nem eu. Gente da mesma idade. Mesmo tipo de problema. Olha eu aí dizendo. Não tem problema nenhum, não. Você sabe como é, né? É um saco. É que nem espelho. Eu olho pra cara fugida deles. E tá lá. Cuspida, escarra. Alguns rodam na roda. Eles rodam fudidamente.
Quantos anos você tem? 30. Tem carinha de 20. Já nasceu com a camisinha em punho? Morrendo de medo de pegar AIDS. Vírus que mata. Câncer gay. Doença da devassidão. Mas não é bem assim. E a gente sabe disso. Já pensou se eu tivesse? Eu, que já dei pra essa cidade inteirinha. E ainda por cima adoro um viado. Está escrito nessa sua cara tudo o que você não viu e o que você não fez. Está escrito aí, nessa sua cara que já nasceu de máscara pregada. Você já nasceu proibido de tocar o corpo do outro. Mas essa sede, essa sede do corpo do outro, é que vai nos matando aos pouquinhos. E vai fazendo com que a gente fique fora da rota. Que rota? Rota! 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 E que se foda rodando! Porque o rodar nela é o rodar de quem finge que não viu o que viu. Sexo. É só assim. Você não consegue nunca. Sexo é imaginação. Você goza com aquilo que imagina que te dá gozo. Não com a pessoa real. Entendeu? Sexo é mentira. Sexo é loucura. Sexo é sozinho. Faz frio lá fora, faz frio. Está amanhecendo. E quando chega essa hora? E quando chega essa hora? Quando chega essa hora? Eu me desencanto. E volta a ser aquilo que sou. Volta a ser aquilo que sou todos os dias. E volta a ser aquilo que sou todos os dias. Sozinho. Trancado em meu quarto. Uma criança assustada. Uma criança assustada.